Oi, eu sou a professora Sandra Setnik e agora chegou a hora, hein, de você praticar. Bora! Se não, você não aprendeu, clica aqui que você vai aprender, tá? Show! Top, Ana! Arrasou! Vou ensinar pra galera aqui de São Paulo. Arrasou! Conseguiu dançar? Me conta que eu quero saber. Deixa aqui seus comentários, se inscreve no canal, deixa seu like. Beijo!